pensa? O embananado? Meia bananeira de altura, meio caladão, se machuca com facilidade. Ah, ele bebeu uma vitamina, o que parece que as bananas não deveriam fazer, e teve uma visão. Quer dizer, eu acho, ele é meio difícil de entender, mas a questão é... Você tem que ensinar meu banana amigo a dirigir. Por isso. O embananado é meio esquisito, mas ele tem o cérebro, quer dizer, a casca, no lugar certo. Foi uma ideia de Jerico, mas mesmo assim, bom trabalho.